Fala galera, tudo bom com vocês? Beleza? Eu estou aqui com o mouse da TED, um mouse game da marca. Bora fazer um vídeo de unboxing para mostrar um pouco mais sobre esse novo mouse para vocês. Valeu galera e roda a vinheta. Galera, a gente tá com esse mouse aqui, tá, gente? Dessa marca que eu não tinha visto antes, tá? Eu não comprei nenhum produto da marca, nunca tive. Essa marca aí, TED, pelo que eu vi, ela só vende no Mercado Livre, tá? Se eu estiver pronunciando aí errado, me desculpe. Mas, assim, tem poucos vídeos na internet, né? Tanto falando sobre mouse e outros produtos da marca. Pelo que eu vi, só vende no Mercado Livre, tá, galera? Então, vocês não vão encontrar alguns produtos dessa marca em outros sites sem ser no Mercado Livre. Eu encontrei esse mouse aqui lá no Mercado Livre por incríveis R$29, galera. Eu paguei R$29 nesse mouse, mas ele não é esse valor, né? Estamos aí no período de Black Friday, então deve ser um preço promocional, porque tá bem barato. Foi por causa disso que eu consegui trazer ele aqui no canal, né? Pra gente poder aí dar uma analisada no mouse game da marca. Eu já fiz um box desse aqui, ó, desse IdeaPad Game M100, um mouse bem bacana também. Se a gente comparar a caixa aqui, né, galera, olha, caixa do lado aqui, uma caixa gigante do mouse que a gente vai fazer um box hoje, e do Lenovo, né? Vamos comparar depois ele, os tamanhos e tudo mais, tá, gente? Vamos lá, vamos fazer um box desse mouse hoje. Vamos abrir aqui. Antes da gente abrir, na verdade, vamos mostrar aqui um pouco da caixa, né? Olha aí, aqui tá lacradinho, tudo certinho. Vamos mostrar aqui, ó. Aqui tá algumas especificações para vocês poderem estar dando uma olhada. O sensor é um Insta84E. O DPI do mouse, gente, temos aí um DPI máximo de 4800, né? A taxa de atualização dele é de 500 Hz ou 2 milissegundos. No mercado nós temos mouses que já entregam 1 milissegundo, né? Esse Lenovo aqui, ó, que eu coloquei do lado, ele é de 1 milissegundo. Se vocês verificarem aqui, ele é de 1000 Hz, 1 milissegundo. Então tá aí, LED colorido, né? Aqui tá o modelo, ó, MLGMH48, tá? Aqui atrás também nós temos algumas informações que fala sobre o LED, né? E outra informação bem importante aqui, olha só, gente, garantia. Esse produto possui garantia de 3 meses. Então, se você tem um mouse aí que tem garantia de 1 ano, esse daqui já tem garantia de 3 meses. Então é bom a gente passar essa informação, que é muito importante, né? Informação de garantia. Aqui fala sobre o sensor novamente e o LED colorido que tem em torno aí do mouse também. Tem botão, tudo legalzinho, gente. Vamos estar abrindo ele aí. Vamos estar abrindo o nosso mouse aqui, galera. Olha, ele tá lacrado. Vamos mostrar ele também no conectado no computador, tá, galera? Então fiquem no vídeo até o final. Se vocês tiverem alguma dúvida, deixem nos comentários também, que eu tento sanar aí essas dúvidas de vocês, tá? Pelo que eu vi, não tem muito box na internet ainda. Deve ser um produto novo. Tá aí, galera. Tiramos, né, o nosso plástico. Ó, já gostei aqui. Já gostei do cabo, tá, gente? Já gostei do cabo. Vamos tirar ele aqui. Vamos colocar a embalagem pro lado. Ó, gente. Já gostei do cabo. Diferente aí dos mouses, né? No mercado, olha como é o cabo. Cabo muito bom, grande, né? Olha a entrada USB aí, ó. Conector, né? Cabo. Parte do cabo. Esse é o nosso mouse. Mostrando pra vocês de perto. Botãozinho aqui. Aqui a parte de baixo. Olha aqui, ó, a frente do nosso mouse. Essa parte aqui do clique é bem grande, né? Dá pra ver, ó, a sobra que tem. A parte do clique aí é bem grande. Aqui nós temos, parece, né, como podemos ver,
Nós temos aqui o controle do RGB, do LED do mouse e aqui do DPI. Então você vai mudar a velocidade aí do cursor aqui no seu mouse, clicando, selecionando a opção aqui de DPI. Aqui nós temos o scroll também. É silencioso, né? A gente viu que do Lenovo, que a gente mostrou aqui no canal, desse Lenovo aqui é um pouco barulhento. Esse daqui dá para ver que é bem silencioso. Olha o outro lado aí do mouse. Então o RGB ele vai vir aqui, ó, o LED do mouse, né? Vai vir aqui e aqui embaixo, ó. Mouse bem bacana, galera. Mouse bem bacana. Não é tão pesado, mas também não é tão leve. Ele pesa um pouco mais na parte aqui de baixo, ó. Nessa parte aqui final aqui do mouse, né? Na frente é um pouco mais leve. Ó. Vamos comparar ele com o nosso Lenovo? Aqui, gente, se a gente comparar ele com o Lenovo, olha aí, tem quase o mesmo tamanho. A única coisa que eu comentei até foi que a parte aqui onde clica, ele passa do mouse, né? Tá vendo? Então faz ficar um pouco maior, mas tem quase o mesmo tamanho, a mesma pegada, ó. Tá vendo? Mousezinho dentro da caixa, galera. Eu não vi aqui manual, tá? Não, pera aí, tem sim, tem um manualzinho aqui, ó. Vamos dar uma olhada aqui no manual. Acabei de ver aqui, ó. Manualzinho falando sobre o mouse. Vamos dar uma olhada, porque uma coisa muito interessante que eu não vi falando aí é em relação ao software. Para quem tem essa dúvida, eu não encontrei software, não encontrei na fabricante falando sobre software para controlar, né? É claro que para você instalar não precisa de software, você só vai conectar no seu PC, no seu notebook, ele vai funcionar. A gente está falando de software porque na maioria dos mouse games, né, mouse relacionado ao público game, nós temos um software onde nós podemos controlar o RGB, a velocidade, né, o DPI, configurar também alguns botões. Na questão do botão, você pode ver um software de terceiro, ver se consegue aí emular aqui a função dos botões. Mas nos mouses da Logitech, principalmente, nós temos um software que nós podemos controlar, fazer a configuração de botão, controlar o DPI e o RGB do mouse. Nesse mouse aqui da TED, até porque também eu comprei, foi bem barato, então nem pensei nisso, né? Eu pensei mais em fazer mesmo um unboxing para vocês. A questão do software aí parece que não tem, tá, galera? Não tem, então é um mouse que não vem com software. Olha o manual de usuário, é bem básico aqui. Ó, como usar, né? Como usar aqui? Pressione o botão DPI abaixo da roda de rolagem para alterar a sensibilidade de acordo com as etapas de DPI pré-definidas. Então, assim, não tem muita informação sobre software e essas coisas, tá? Olha aí, ó. Switch, 7 interruptores, comprimento do fio 1,5 m, diâmetro do fio 3 mm, cor do fio, né, neutro, é preto, conector, cabo USB. O Hertz aí é a atualização, taxa de atualização é de 500 Hz ou 2 milissegundos, botões são 7. Vamos estar ligando ele no notebook para a gente ver como fica. Vamos estar ligando ele aqui então. Vamos lá, galera, sem complicação nenhuma, né? Fizemos um unboxing aqui do nosso mouse, já tiramos ele da caixa. Estamos aqui com um USB, vamos colocar na porta do notebook, tá? Vamos dar uma olhada nele aí. Olha aí, tá piscando aqui, ó, parecendo uma árvore de Natal. Tá piscando aí o nosso mouse. Olha como fica aqui, ó, na parte também do scroll, tem como ver o RGB. Aqui tá a marca, ó, TED. Do outro lado também. Mouse bem bacana para o preço, né? Eu não vi muita reclamação sobre a marca, galera. Eu não vi, parece ser uma marca bem confiável. Tem alguns vídeos só que falam da caixinha de som que eles têm também. Eu vi muito unboxing sobre a caixinha de som. Não vi unboxing sobre o mouse ainda, mas acho que esse é um dos primeiros. Espero que tenha ajudado aí vocês, quem tá na dúvida de comprar, tá? Vamos ter aqui dois botões, né, do lado. Botão aqui, ó, do lado esquerdo, do lado direito. É, aqui nós temos a parte de DPI e o botão que nós podemos mudar o RGB do mouse, galera. Tem bastante configuração aqui que a gente pode estar fazendo. Só você selecionar e ele vai mudar. Desligado. Aqui parece que muda a cor mais rapidamente, como vocês podem ver. Vamos ver a outra opção agora. Muda um pouco mais lento, né? Vamos dizer assim. Acho que esse daqui é o melhor, gente. Olha, muito bacana. Esse daqui é o mais bonito de todos que eu achei.
Ele também muda as cores, só que parece que fica um tracejado, né? Olha lá. Muito bacana essa opção. Essa outra aqui parece que muda com pulso, um pouco mais devagar e vai mudando com pulso, ó. Aqui embaixo, gente, o sensor dele é óptico, né? Por isso que tem a luz vermelhinha aí. O mouse da Lenovo também, que a gente testou aqui no canal, esse também é, esse aqui também é óptico, né? Vamos ligar ele aqui para quem não viu sobre ele. É um mouse também bem baratinho. Tá, gente, é um mouse bem baratinho. Olha aqui. Mouse bem bacaninha também. Aqui você controla o DPI e não tem como controlar o LED. O LED fica piscando aí, mudando de cor direto. Não tem como mudar o LED. Já nesse da TED tem como mudar o LED, né? Já é um ponto a mais aí. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês tiverem alguma dúvida sobre o mouse da TED, me manda mensagem, deixa nos comentários. Tá bom, gente? Eu postei lá no Instagram algumas fotos, um stories, né, mostrando esse mouse aqui. Me sigam lá também nas redes sociais. Eu estou mais presente no Instagram, se vocês quiserem seguir, israel.ldn. Deixa um like no vídeo, deixa um comentário também se você tem alguma dúvida ou se você gostou. Se você já usa o mouse faz um tempo, vai que você já tem esse mouse e está procurando alguma informação, deixa nos comentários seu feedback sobre o mouse. Isso vai ajudar muita gente que está querendo comprar aí e não tem muitas informações sobre ele, tá bom? Valeu, galera, e fiquem com Deus.